norma em tudo que é invento de televisão. E principalmente que tem necessidade de ter a grua e o cenário é sempre o mesmo. Mas existe alguma forma específica de se trabalhar com a grua? Muito, muito. Tens que conhecer a grua. Se não tiveres o ABC da grua, não... claro que não vais fazer nada. É como um microfone. Se tu não tiveres do microfone, não fazes. Chicula o moyo zela hu mono mono kidinye gabe ngamono idinye ngene esinangiye ngamono idinye ngene esinangiye gaye ufuma na wakanwe gaye hinda wa mamozwana wangu gabe. Por detrás das câmeras e levar para o público toda a imagem que acontece nos lives do Kubico. O live está a gostar muito, infelizmente. Nesse momento mesmo, só o dia de hoje, conforme está o clima, já me lifeou. Essa satisfação que dentro do meu coração, se todos aí no Kubico estão também como eu, então uma alegria. E muito obrigado pela iniciativa da TPA. Se continuarmos assim, todas aquelas músicas que andam no anonimato vão acordar, porque é uma atividade que está a promover mais artistas. Aqueles que andam já tristes, isolados porque não têm atividade, não andam a ser convidados, com o tipo dessa atividade, eles vão ter aquela iniciativa de continuar a trabalhar. É um privilégio estar nesse palco, onde de algum tempo já vem a subir alguns grandes nomes da música angolana. Está de parabéns à TPA e também o povo angolano que nessa altura está a apreciar o live. Nós esperamos um bom espetáculo, estamos a ter um bom espetáculo. Tudo, absolutamente tudo relacionado ao som da live no Kubico é da Máximo, certo? Sim, certo. Como é que vocês o som montam um dia antes ou chegam aqui muito mais cedo e já começam a fazer a montagem do som? Montamos um dia antes, chegamos aqui às 6 horas no sábado, até saímos aqui às 20 só para ensaiar com as bandas no mesmo sábado. E no domingo vemos mais cedo para ensaiar mais um pouco. Eu sou a produtora do projeto. Do projeto Live no Kubico, e eu tenho como função principal de coordenar todos os aspectos da produção do programa. Tenho a responsabilidade de marcar, conciliar horários do ensaio, providenciar transporte para os participantes, o almoço, o descanso. O descanso, olha, está sendo uma experiência boa, porque eu estou aqui a fazer produção com grandes profissionais, tanto da TPA PLATINALINE, e a colaboração, então a coisa torna-se fácil. Trouxemos aqui uma indumentária muito rica, a música, a cultura, a representatividade acima de tudo. Com certeza, porque esta indumentária é a indumentária dos nossos antepassados, usaram roupas assim, e nós estamos a levar a cultura do Bengo para o mundo inteiro.